O restaurador de Lisboa, Sebastião José de Carvalho e Melo, possuía no seio da Vila de Oeiras a sua mais esplêndida residência e a que ele mais estimava, a Quinta de Recreio dos Marqueses de Pombal, em Oeiras. Tida como uma das mais grandiosas e belas propriedades dos arredores de Lisboa e que, nas palavras de Aquilino Ribeiro, de facto, só o Palácio de Queluz lhe revela em grandeza e magnificência. Os 10 anos de permanência em missão diplomática nas requintadas cortes de Londres e Viena do futuro Conde de Oeiras e o seu casamento com a austríaca Leonor Daun são determinantes para a concretização das novas ideias sobre a arquitetura dos espaços de lazer. O desenvolvimento em extensão, o conceito de avenida enquadrada por vegetação talhada como forma de percorrer o jardim, amplo e plano, apontando para distantes pontos de vista onde sobressaem marcos paisagísticos de referência, lagos e conjuntos escultóricos e onde se destacam cascatas e jogos de água. É já no final da sua vida que Carlos Mardel deixa as linhas mestras das obras que aqui se vão desenrolar por todo o século XVIII. O traço de Mardel, engenheiro militar e arquiteto, e à época arquiteto oficial, consegue transformar uma amálgama de propriedades, casais e terras de lavoura num todo, com uma funcionalidade e uma eficácia no ordenamento paisagístico da quinta e de toda a área envolvente que ainda hoje nos espanta. Este empório fundiário do avô homónimo data de setembro de 1676, dilatado posteriormente pelo tio paterno Paulo de Carvalho e Ataíde, instituidor do Morgadio de Oeiras, e mais tarde ampliado com o empenhado concurso de seus irmãos Francisco Xavier de Mendonça Furtado e Paulo Carvalho de Mendonça. Desde muito novo que me intrigou a circunstância de quase todos os grandes monumentos nacionais de que nos orgulhamos terem sido concebidos por arquitetos estrangeiros, mas com a mão de obra portuguesa a dar-lhes forma. Comigo, por vontade de El Rei, chegou o tempo de pôr os portugueses a imaginarem as coisas e a darem-lhes corpo, tanto na cerâmica como na tecelagem, tanto na produção do vinho como na construção dos monumentos. Apesar do todo-poderoso ministro de Dom José ter chamado especialistas em diversas áreas, procurando com a transferência de saber e tecnologia o desenvolvimento das capacidades produtivas do país, Sebastião José de Carvalho e Melo dava, no entanto, primazia aos criadores nacionais. E assim foi que Joaquim Machado de Castro, o ilustre estatuário do tempo, deixou na propriedade do Marquês o traço do seu talento. Não só no modelo em cera do retrato de Dom José I, mas ainda nos bustos colossais de mármore de Carrara dos quatro grandes poetas, Homero, Virgílio, Camões e Tasso, que o homem de Estado, durante o seu exílio voluntário em Sores, para se limpar das truanescas arruaças da mocidade, lera e admirara com toda a força de que era capaz o seu prodigioso talento. Homem do seu século, com o desejo de acertar o ritmo e a atividade do país pelo relógio do tempo e vencer o atraso, não foi só um cuidadoso agricultor, mas também um hábil e atento administrador. Edificou uma modular exploração agropecuária, aberta à inovação e experimentação, como atestam a existência de uma variedade de ovino, o Merino de Oeiras, e uma casta de uvas, o Boal de Oeiras. Também o Bicho da Seda era objeto de exploração em edifício próprio, a Casa da Seda. E ali mesmo se preparavam os casulos e depois se davam fora a adubar, de que muitas mulheres de Oeiras, por este trabalho, ganhavam a sua subsistência.
Assim, preferi ocupar os terrenos da minha residência de Oeiras com hortas e muitas árvores de fruto, em vez de gastar fortunas com canteiros e buchos repintados. Preferia que, em vez de plantas raras, encontrassem produtos agrícolas que enchessem a barriga a um povo tantas vezes faminto por falta de medidas que levassem em conta as suas reais necessidades e conveniências. O Pelourinho, o terreiro principal, a casa dos coches. Peças notáveis de um conjunto que sustenta até ao Pombal. E a abeguaria Casal da Manteiga, no Planalto, com o pavilhão de caça. Passando pela Casa da Seda e a Casa de Fresco, a Fonte do Ouro e o agregado da Casa da Pesca, a fachada da Adega Celeiros. Tudo estruturado através de retilíneas ruas arborizadas, proporcionando pontos de vista sobre a propriedade e a sua paisagem envolvente, ritmado pelo som da água, movimentando-se ora por canais, ou aquedutos, ou em cascata, com o aroma das laranjeiras e do loureiro, tudo dominado pela peça central, o palácio e os terraços ajardinados. A edificação do palácio trouxe ainda outras benéficas consequências para a região, dentre as quais se deve destacar a melhoria sensível dos meios de comunicação com a capital e a criação de uma zona vinheteira que se tornou afamada, a do vinho de Carcavelos, para cujo escoamento foi criado um porto de abrigo junto ao forte de Catalazete e mesmo um serviço alfandegário. Não desprezem a forma majestática como os retratos a óleo me dão a ver, mas retenham a ideia de que nem sempre fui assim e que no meu cotidiano nunca deixei de ser um homem austero, avesso aos luxos e aos gastos injustificados. Não me confundindo com a nobreza, tantas vezes provinciana e desposista, que deslumbrada deixou este reino antes da minha entrada em funções à beira do abismo. Em Oeiras está bem patente uma certa pompa e necessidade de afirmação e demonstração do poder, tanto no aparato cerimonial das entradas e saídas do poderoso conde na sua vila de Oeiras, como naquele que, no ano de 1776, a quando da estada de Dom José, a Banhos no Estoril, em que a vila, transformada em capital do reino, foi teatro de um acontecimento nacional, onde se mostraram os artefactos e os produtos de todo o país, com vista a revelar a eficácia e a projeção da administração pombalina nos domínios económicos. Ufana-se Oeiras, com razão, por ser a primeira terra de Portugal onde se efetuou uma exposição agrícola e industrial e, com toda a probabilidade, a primeira feira neste género em toda a Europa. Aquela feira memorável foi um grande triunfo para o soberano e para o ministro e será um eterno brasão para a vila. Lentamente, desde 1676, ao longo de três gerações, constituiu-se o perímetro da Quinta de Recreio de Oeiras. A adaptação ao clima mediterrâneo impunha o aproveitamento máximo dos recursos hídricos, tanto de superfície como hidrogeológicos. Assim, a água descia por gravidade e ao longo das encostas do vale até às cascatas. E daí irrigava todo o jardim através de canais ao longo das plataformas. A própria água da ribeira era desviada e aproveitada para rega e para a utilização das cozinhas do palácio e para mover a azanha. É abundante de água nativa e, além dos muitos poços que tem e nunca secam, há uma antiga mina especial, à que de muitos anos antes do primeiro Marquês de Pombal se chamou Fonte do Ouro, ao sítio onde ela é patente.
que é uma casa de forma redonda e de abóbada com assentos de pedra. E bem ao meio, uma mesa de escolhida pedra sobre 4 pés altos e por debaixo dela, um tanque redondo, aonde a água vem ter e dali é encanada ao chafariz da Vila de Oeiras e represa do Palácio para servir a diversos mistérios. Esta fonte foi no seu princípio pública e servia aos povos do Reguengo e de Oeiras por caminho direto entre as quintas de diversos donos, até que reunidas estas e outras quantias a um morgado, veio este à posse do referido primeiro Marquês de Pombal, que tirou o dito caminho e o fechou com a dita fonte dentro da sua quinta. Depois de feito o encanamento para o chafariz da vila e represa, que está dentro do palácio, fez o dito Marquês de Pombal oferecimento daquela água ao Senado da Câmara e povo da mesma vila. O aqueduto de Cacilhas, ao longo da encosta nascente, e o aqueduto do Arneiro, ao longo da encosta poente, constituíam a espinha dorsal de todo o sistema hidráulico. A Quinta de Cima, situada ao norte da Estrada Real, é cortada por extensas ruas de bosque e um rio que vai desaguar no Tejo, a pequena distância da Vila de Oeiras. Ao atravessar a quinta, corre o rio encanado e por um e outro lado acompanham-no largas ruas assombradas por frondoso arvoredo e adornadas de grandes vasos de mármore que a espaços coroam a muralha do encanamento, que também é guarnecida de alegretes e assentos. Diversas pontes de pedra dão passagem de uma para a outra margem. O traçado dos jardins assenta num eixo principal, a Rua dos Loureiros, convergindo os eixos paralelos no conjunto da Casa da Pesca. É no extremo norte deste eixo que se destacam, em lados opostos no suave declive da várzea da Quinta de Cima, as cascatas da Fonte do Ouro e do Taveira. Na cota mais elevada, implanta-se a Casa da Pesca, alinhada geometricamente com a Quinta de Baixo e com uma localização privilegiada de onde se desfruta a panorâmica do vale. A denominação vem dos motivos marítimos de que se compõe o seu baixo cilhar de azulejos, pois que em cada um deles se exerce por modo diferente a faina da pesca. São 21 as composições do cilhar. Têm estes azulejos grande valor pelo que representam decorativamente, pelo nome que deram a uma das dependências do solar dos carvalhos da Vila de Oeiras e pelo muito que se ligam com a história da fábrica de Lisboa no seu período mais brilhante. A autoria tem sido apontada a Giovanni Grossi ou aos seus discípulos e seguidores da Aula de Estuques, que fundou em 1764 com o apoio do Conde de Oeiras. Bem perto daqui, por debaixo da tão falada Casa da Pesca, outra obra de azulejos se depara, e de tal grandiosidade que custa a crer que tenha, até agora, passado sem exaltação, e até sem reparo. Extraordinário, suntuoso, como se fazia a vida no século XVIII em Portugal. Que bom gosto e que belos executores havia no nosso meio artístico. Que almas generosas! Que coragem! E que fortuna ainda, devido à gente desse tempo, podermos dizer isto. Bravo, Sr. Marquês de Pombal! Bravo, senhores artistas e artífices dessa época, dessa nossa época, dessa segunda renascença entre nós. Está no sítio da Taveira a chamada Cascata dos Gigantes e as estátuas que são monstruosas de Polifemo e Briareu. É permanente em correr a água estando a represa cheia, mas largando-se esta, imita muito bem uma catarata no despenhar-se a água que do mais alto sai em turbilhões com força medonha e vindo de bacia em bacia cair no tanque de mármore o faz transbordar e sair ao primeiro plano e correr por toda a escadaria até quase aos pés do espectador onde tem o sumidouro. Segue-se em frente desta cascata um grande lago que cheio pode sustentar um brigue e espalha e amplia
a grandiosidade do conjunto. Na base, a que se tem acesso por larga escadaria, depara-se o parque ajardinado, marcado ao centro por um decorativo lago que reproduz na sua forma as armas dos carvalhos. A segunda cascata está ao pé do sítio chamado Fonte do Ouro. Tem a sua represa em sítio muito elevado, toda de abóbada, que se pode passear por cima dela, e para o lado da cascata tem uma varanda. Aberta à água, vê-se correr por muitas bacias estreitas até ao sumidouro, que fazem bom efeito, ao mesmo tempo que sai de baixo um repuxo a mais de metade da altura da cascata. Este repuxo sai do meio de um grande lago de mármore, o qual representa as armas da Casa de Pombal, isto é, uma estrela circulada de quatro crescentes, e do meio da estrela sai com força o repuxo. Do alto da represa até ao pavimento da quinta, há uma escadaria de um e outro lado, sempre coberta de arvoredo, o que faz este sítio escuro e reservado pelo seu pórtico. E assim se condena não condenando. E assim se humilha e pune quem nunca confessou crimes nem abusos porque nunca os cometeu. E assim se lavra para a história uma sentença que perdurará durante gerações. E assim se dispensa da pena capital aquele que foi condenado sem provas, por já ter sido executado o que dele resta para consolo de quem dele durante anos se irá vingar. A realidade atual de Desleixo, talvez reflexo de uma viradeira seródia, não apaga aquele vasto e rico património e as joias que ornavam e davam o cunho do bom gosto e do prazer de viver ao escrínio pombalino oeirense. Não só pela sua carga cultural e histórica, mas também pela qualidade ambiental que estes espaços, bem à dimensão humana, proporcionam, a Quinta de Recreio dos Marqueses de Pombal e a sua Casa da Pesca em Oeiras, pela importância que desempenha e que poderá vir a desempenhar de pulmão verde e de espaço de recreio, lazer, cultural e de encontro para os habitantes e visitantes de Oeiras.